Olá, estamos aqui novamente para mais uma aula do projeto Dançando Conforme a Música. Projeto que foi contemplado pelo edital 03/2020 da Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Turismo da cidade de Ijuí. O objetivo deste projeto é ensinar a dançar danças populares conforme a música, ou seja, da maneira como é convencionado nos locais onde a gente frequenta, salões de baile, CTGs e em bailes normais, né? Bailes de terceira idade, baile de público adulto, baile de público jovem, a gente ensina como foi convencionado se dançar nesses locais. A vaneira normalmente é dançada da forma 2 e 2. Existe também a forma 2 e 1. Na primeira aula a gente vai ensinar a dançar como se dança 2 e 2 e na segunda aula a gente vai ensinar como dança 2 e 1. Hoje estão novamente comigo a professora Sabrina e a nossa aluna Luísa, que por sinal está indo muito bem. A vaneira. Os passos são os mesmos do shot que foram vistos na aula anterior. Dois para lá e dois para cá. Certo? Com essa contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qual é a diferença do shot? Ela é mais rápida que o shot. No shot a gente faz 1, 2, 3 e tem uma longa pausa antes de começar a dar o 4, 5, 6. E aqui também tem uma pausa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na vaneira também tem essa pausa, mas ela é mais rápida, então não dá para fazer a pausa tão destacada. 1, 2, 3 e 4, 5, 6. E 1, 2, 3 e 4, 5, 6. Perceberam a diferença? Choque. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Valeu! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo, pessoal? Agora nós vamos fazer, começando pelo nosso lado esquerdo, essa sequência. Todo mundo junto, atenção. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos girar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, para a direita, para a esquerda. Girando, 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 vamos girar de volta. Girando, girando. Aí. Agora, como o nome do projeto é Dançando Conforme a Música, nós vamos dançar com música. Pode dar uma mais rápida aqui no shopping. Então, pessoal, agora nós vamos demonstrar de par igual ao shot. O cavaleiro oferece a mão, que é para cada dama, a dama apoia, né, a dança escora. A outra mão no ombro e a mão do cavaleiro na cintura. Os pés já levemente intercalados. E dois para lá, dois para cá, deslocando no salão. Certo, pessoal? Agora nós vamos dançar. O nome do projeto é Dançando Conforme a Música, então agora nós vamos dançar com música. Música.
Então, pessoal, já dancei com a professora, mas nosso projeto é de oficina de dança. Então, agora nós vamos dançar com a aluna, o Aloysio, que está aprendendo a dançar conosco. Vocês estão aprendendo aí nas suas casas, do outro lado da tela, e a Aloysio está aprendendo na prática. Então, abre a gaita, gaita. Solta no baitaca. Então, pessoal, esta foi a nossa aula de nossa primeira aula de vaneira, que é no ritmo 2 para lá, 2 para cá. É simples assim, muito parecido com o shot, só que mais rápido. Tem um destaque menor na pausa. A vaneira é a dança mais popular dos bailes, de CTG. Ela é muito pedida, tem conjuntos que tocam quase só a vaneira a noite inteira. A gente ensina a vaneira, mas a gente também vai ensinar outros ritmos. Mais adiante a gente vai ensinar milonga, a gente vai ensinar bugio, porque quanto mais a gente estiver aprendendo esses ritmos, mais os conjuntos vão ser incentivados a avaliar a ritmo. Eu, particularmente, gosto muito de milonga e de chamamé. Certo, pessoal? Então, essa foi a nossa primeira aula de vaneira. Nos encontramos na próxima aula. Até mais!